Na Mansão Verde tem uma torneira muito diferente. Lancei um desafio pro Levi e pro Davi. Vamos ver quem consegue abrir a torneira primeiro. Levi ficou analisando sem saber por onde começar. E o Davi ficou tirando maior onda. Davi colocou a mãozinha pra tentar descobrir como abrir a torneira. E o Levi logo em seguida. Não é pra forçar. Não, a gente não descobriu ainda como faz. Levi ficou tentando de várias formas, apertando pra lá e pra cá, e nada dele conseguir descobrir como tirar água dessa torneira. Eu não fazia a menor ideia, mas sem querer querendo, eu descobri. Mas calma aí. Se puxar isso aqui... Tu já sabe, Leia, como é que faz? Já. Posso mostrar? Calma, gente. Não, peraí, a gente pode desistir, sim ou não? Sim. Hã? Ah? Eu não vou desistir. Eu tô perto de conseguir? Não. Só tá perto de quebrar, não faz com força. Dá uma dica. É nesse ganchinho aí. Tem que girar? Não. Tem que fazer o quê? Puxar aí pra baixo? Dá outra dica. Não, tem que girar pra baixo. Não lembro. Tu desiste? Mamãe, consegui! Davi ficou inconformado porque o Levi descobriu e conseguiu ganhar o desafio.